Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Timberborn, né? E a galerinha aqui meteu bronca aqui na construção. Só que a gente chegou em um limite aqui, que é o limite máximo que o castor consegue alcançar para construir, né? Ó, só para vocês terem ideia, a partir daqui do distrito, né? A partir do distrito, o castor ele consegue alcançar até 70 blocos de distância, que no caso parou aqui, ó. Aqui, 70 blocos de distância. Depois desses 70 blocos, se eu não me engano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seriam mais 10, mas eu acho que aqui tá contando porque eu acho que essa rua que tá aqui tá valendo para cá, ó, distância. Então, é, tá vindo uma seca em 3 dias, já vi. Então ele consegue 70 blocos de distância mais 10 do alcance da construção da rua, tá? Então eles não estão conseguindo passar daqui, ó. Eles só conseguiram construir essa parte superior aqui porque é uma plataforma de 3 de altura, né? Então a seca tá vindo, eu tenho que me preparar aqui depois aqui já para fechar isso aqui, né? Para ficar esperto, né? Eu tenho quase certeza que isso aqui vai funcionar, tá? Eu só acho que talvez não esteja funcionando porque aqui embaixo tá muito aberto. Eu acho que talvez esse seja o motivo principal. Deixa eu ver aqui. É. Tá, beleza. Vamos lá. Vou continuar. Então, o que que eu preciso fazer? Tá vindo a seca aí. Eu fiz mais uma bomba, né? Eu fiz mais uma bomba aqui, né? Para manter essa água aí. É, aumentei a plantação de batatas, né? Agora tem dois castor por fazenda. Né, dois especializados na cenoura e dois especializados na batata. É, um na colheita, né, uma fazenda na colheita e outra no plantio. É, isso tá, aumentou bastante ali nossa quantidade de comida, mas as bagas ainda continuam arregaçando ali, né, aquela parte ali, né, do meu inventário. Eu fiz eu pesquisei aqui o armazém grande, né, ele fica aqui, ó, custa 60 madeiras e 80 tábuas. Tá, ele cabe 1.000 itens. Eu acho que eu até vou fazer mais um aqui, pra gente, pra não deixar os caras ficar parado. E pra eu fazer o de água aqui, ó, eu já posso fazer o grande de água. Só pesquisar ele, porque eu já tenho engrenagem suficiente. Eu já tenho engrenagem já produzindo engrenagem. Até dei uma pausa na produção de engrenagem. O problema é que essa porcaria aqui é estranho pra cacete, né? E não dá pra espelhar, né? Queria colocar ele aqui. Posso pôr ele aqui, ó. Eu tiro essa área aqui, põe ele aqui, ó. Fazer isso. Vou remover essa parte aqui, desenraizar essas árvores. Aí. E aí eu ponho ele aqui, ó. E aí consegue dividir com todo mundo aqui. Então, aí para eu continuar subindo aqui agora, o que que eu preciso? Eu preciso de outro. Outro distrito, né? Eu preciso construir outro, colocar um portão aqui e fazer outro distrito para que eles consigam alcançar até a parte de cima e finalizem, né? Eu falei aquela hora que não ia construir aqui, mas eu acho que eu vou acabar construindo sim, viu? O posto de distribuição. Construir aqui, ó, ele aqui. E aí eu já faço do lado aqui um portão. Faço um distrito aqui e já deixo tudo separadinho, né? E aí eu faço o outro lado. Outro centro de distribuição. Nossa, cabe certinho aqui. Ah, não cabe. Na verdade cabe, né? É só eu colocar aqui essa rua aqui, ó. Bimba. E coloco uma plataforma aqui. Aí. Quem falou que não cabe? Beleza. E aqui eu vou separar com um portão também. Aqui eu já tenho o ponto de coleta. Então eu vou precisar de um ponto de coleta aqui também. Deixa eu só escolher aqui. Ponto de coleta. Tá difícil aqui de selecionar. Tem um ponto de coleta aqui. Aí eu divido aqui com um portal. E aqui cabe o centro da cidade, né? O distrito, quer dizer. E aqui cabe o distrito certinho. Eu só não posso construir aqui porque, né, senão vai dar ruim. Aí, certo? Aí eu vou trazer para cá madeira e tábua, né, para eles finalizarem isso aqui. Nossa, só tem uma tábua. Uma tábua, sério? Minha produção tá parada. Ah, tá, eles gastaram a maioria das tábuas nas construções que eu mandei fazer. Eu acho que eu nem tenho agora para fazer o reservatório de água grande. É 30 tábuas e 20 engrenagens. Mas tá bom. É muito estranho a entrada desse negócio aqui, a forma dele, né? Mas vamos botar aqui. Agora eu vou ter um reservatório de água grande. Cabe 300 de água, né? Vale por 10 desse aqui, ó. Vale por 10 do pequeno. E a gente vai conseguir armazenar agora 300 de água. Muito bom. Sem limite de distribuição. Quanto falta aqui para construir isso aqui? Só falta tábua mesmo. Fazer mais uma de tábua?
Já que essa aqui tá parada, dá pra fazer mais uma de tábua. Dá uma aceleradinha aqui, que a seca tá vindo. É, preciso de mais produção de tábua. Engrenagem, por enquanto, tá tranquilo. Onde eu ponho esse cara? Dá pra pôr aqui, ó. Remover essa parte da plantação. Não, não vai adiantar. Se eu colocar aqui, eu vou ter que transferir energia pra cá de qualquer maneira. O certo era pôr aqui, ó. O certo era pôr aqui. Dá pra pôr aqui, pô. Não dá? Deixa eu ver. Serraria. Não dá porque eu preciso da rua. Não dá pra espelhar. Essa porcaria não dá pra espelhar a porta, né? Até dá pra construir aqui, ó, mas aí. Eu vou pôr, se eu pôr aqui, eu consigo dividir energia. Se eu pôr aqui. Pôr aqui então, ó. Aí eu divido energia e fica tudo certo. Só preciso tirar essa parte, ó. Tirar isso aqui. Galera, vem com tudo pra construir o negócio, ó. Vem braba. Vai, tira logo isso aí. Aqui, aqui e aqui. Ninguém desempregado. Zero crianças, não. Uma criança acabou de sair. Galera começa a morrer de velhice, né? Tem que tomar cuidado pra manter a população também. Pra não faltar as construções. Aí, agora tô produzindo tábua nos dois, ó. Transferência de energia. Acontece entre as três, entre essas três aqui. Eu posso até fazer mais uma de tábua, porque cada uma gasta 50, né? Esse aqui produz 180. Dá para fazer três fábrica de tábua só com uma roda. 1,6 dias para grande seca. Aí voltou a produzir tábua. Vou diminuir a prioridade desse daqui para que construa aquele lá primeiro. Muito castor parado na coleta de árvore. Vou mover aqui alguns pontos de coleta de árvore. E tá demais, né? Não precisa tudo isso, não. Tem mais algum para tirar aqui? Acho que não. Tem mais dois aqui para tirar, só três, tá bom. Na verdade, quatro. Vou deixar o dali de baixo. Então, vou tirar. Vou deixar quatro, mas vou tirar um desses dois aqui, porque tem cinco, né? Vou tirar esse aqui de cima. Pronto, aí fica quatro disponível. Vão ser os quatro que eu vou liberar para construir esse outro lado aqui. Aqui eu vou colocar um portão. Vou ter que destruir essa rua, certo? E vai um portãozinho aqui, assim. Agora eu posso pôr a rua aqui, assim. E aí eles têm acesso agora à tela. Ó, mesmo construindo aqui, ó, onde fica vermelho? Já um andar para cima só ficou vermelho, né? Que é a distância de lá até aqui, ó. É mó rolê pra chegar lá em cima. E se eu não me engano, esse cara aqui só pode ser construído no chão de terra. Essa construção aqui. Vem a seca, hein? 0,3, deu uma acelerada aqui. Parece formiga aí. Velocidade dos bichos. 0,3. 0,2. E aí, 0,1. E aí eu vou fechar aqui agora. Fechar, mesmo que vaze água, vou fechar já. Fechar. Que vai zoar meu esquema aqui, né? Se eu não fechar. Olha lá, seca chegou. Deu pra dar uma aumentada ali no reservatório. Deu pra armazenar uma quantidade boa de água. Vai me ajudar bastante. Ó, construíram aqui o primeiro posto aqui de distribuição. Né? Já tem dois caras ali. É sempre bom deixar um. Quando a sua base começa a ficar grande, né? É sempre bom deixar uns desempregados. Porque se caso alguém morrer de velhice, ele já assume o posto, tá? Não abusa não de deixar todo mundo empregado, que às vezes o cara que morre de velhice pode ser o cara da bomba d'água. E aí você nem percebe, você olha aqui, você nem vê, tá? Então vamos lá, vamos começar a distribuição aqui. Distribuição, eu vou levar para lá o mínimo que eu vou levar para lá. Vão ser alguns troncos aqui. Vamos levar 50, de 50 em 50 troncos. Máximo infinito? Não, né? Deixa no máximo de 100. Vai levar o mínimo 50, né? Vai ter. E o máximo vai ser 100. De troncos e comida e água. Levar um pouco de água também. Levar 10 de água. O máximo pode ser 30. Eita, 130 não. 30. Ixi, o jogo tá me trolando aí. 30. E batata. Umas 30 batata também. E o mínimo 10. Que vai ser rapidinho. Aí. Isso é os meus limites de distribuição desse cara aqui. Depois que ele tá configurado. Depois que ele tá. Deixa eu ver se. Aí. Depois que ele tá configurado. Simplesmente vem aqui e adiciona uma nova rota. Que é esse cara aqui do lado. Pimba. Aí, ó. O que que eu vou querer aqui? Vou querer água, né? Eu não posso escolher mais de um, tá? Então eu tenho que escolher a rota da água. Ok. Vou adicionar a rota pra cá. Não, pera aí, agora é posto de distribuição. Clico aqui, vou adicionar a rota. Aí vou clicar nesse cara aqui. Agora eu quero a rota da batata grelhada. Ok. E agora eu quero adicionar a rota para cá. A rota do tronco. Ok. Né? Comida, bebida e madeira. Ah, precisa trazer tábuas também. Né? Mas eu ainda não estou acumulando tábuas, estão gastando as tábuas. Mas já já vai acumular. Vamos colocar aqui limite de distribuição. Quantas tábuas eu vou querer? Vamos colocar aqui para umas 30 tábuas, no máximo 50. Aí, demorar um pouquinho para isso acontecer, mas uma hora acontece. Adicionar nova rota, vai vir para cá e são tábuas.
Aí, ok. Pronto, é isso que eu quero. Ficar de olho na minha bomba d'água. Tem 3 de 3, beleza. Cabana do construtor tem 7 de 8. Tô precisando de tudo isso de construtor. Não, vou liberar dois construtores aqui. E dois aqui. Aí. Centro distrital. Cabana do. Tem 6 aqui, beleza. Sobrou um. Tem 4 trabalhando aqui no posto de distribuição. Ó, como eles trazem o material aqui rapidinho aqui, tá? É, o ideal é que eu tenha um armazém, né, nessa área aqui para poder suprir, pegar esse material aqui. Mas se eu não me engano, eles pegam direto daqui, tá? Se eu colocar o armazém, eles vão tirar e aí esse cara vai trazer para cá de novo, né? E vai ficar nesse vai e vem aí. Ó, o limite de capacidade é 300, tá? Desse negócio aqui. Então a gente pode dar uma baixada. Eles trouxeram 100 da batata, 100 de tronco? Eles vão trazer 100 de água também? Eu mandei trazer 100? Ah, eu coloquei o máximo. Não, peraí. Traz aqui. É nesse aqui que eu tinha que configurar o máximo, né? O mínimo e o máximo. É de 0 até 50, tá bom, pô. 50, 50. Cadê? Água. 30. É, batata. Batata crua não, quero batata grelhada. Então é 30 só aqui. 30 tá bom. Aí. 30 batata, 50 tronco, 30 água e 50 tábua. 50 tábua. Aí, pronto. E agora vamos migrar para cá 4, 4 castor. Migrar população. Por enquanto eu vou migrar um pro distrito 4. Migrar, né, que é o meu desempregado. Olha, já começou a subir lá para fazer a construção, ó, fazendo o serviço dele. Vou liberar mais uma galera aqui, 3. Vou migrar mais 3. Não é pouco, né? Migrar população para o distrito 4. Pode migrar mais 3. Migrar. Pronto. Aí, agora eles constroem isso aqui rapidão. Como é que tá a altura dessa água que eu tô com medo? Ó, já baixou. Eita pomba, já baixou um já. Um de altura já baixou. Isso porque eu nem consegui tirar ainda daqui. Nem consegui construir ainda esse cara aqui, ó. Não vou conseguir construir mesmo, porque agora parou a roda d'água. Tinha esquecido disso. 3 dias de seca. Esperar sair as tábuas. Ou então construir, como eu tenho bastante madeira. Construir a rodinha, né, do castor. Como é que se eu colocar ela aqui, ela vai atrapalhar a minha passagem. E aí só consegue entrar um castor e eu só consigo produzir em um. Mas que saco, né? Tá, vou dar uma pausa nessas duas aqui. E a gente volta depois com elas. Aí, olha lá, eles construindo lá em cima. É isso que eu quero. Estão fazendo o serviço deles. Que aqui o céu é o limite. E é o limite, ó, tá vendo? É o limitão mesmo, aqui em cima, ó, é o máximo. Eu acho que se eu colocar uma caixa aqui embaixo aqui, eu resolvo o problema. Se eu colocar uma só. Vamos lá. Colocar aqui, ó, uma caixa aqui, ó. Acho que o problema é esse. Eu tenho que mostrar pro jogo que a saída da água ali tá prejudicada, né? Porque aqui eu acho que a água tá espalhando muito rápido aqui embaixo aqui, ó. Acho que esse é o problema, né? Como aqui em cima não tem para onde a água espalhar, aí ela vai começar a subir. Eu acredito que vai funcionar. Espero que funcione, porque eu não consigo clicar agora nesse cara lá embaixo. Deixa eu ver se eu consigo muito alto. Alguém consegue chegar lá para construir? Acho que consegue, viu? Acho que ele não consegue construir daqui lá embaixo, né? Como é que tá o alcance aqui? Esse cara aqui. Meu Deus do céu, minha água tá baixando. 0,33 de água. Tá, eu tenho bastante água armazenada, tá bom. Esses caras aqui estão descansando. Infelizmente, a gente não pode dar horários de trabalho diferente para os distritos, né? Todos os distritos seguem o mesmo horário. Um dia de seca ainda. 0,31 de água. 0,29. Meu Deus do céu. Não vai dar não. Putz, subir mais um de altura aqui seria legal, né? Essas bombas aqui, ó, subir tudo isso aqui para 6 de altura, para as bombas ficarem com altura máxima. Acho que seria interessantíssimo isso. 0,6, meu, a água vai dar certinho, olha isso. 0,12, 0,5. Ah, conseguiram construir a caixa lá, ó. Não sei como, mas consegui. Deixa eu ver como é que ele conseguiu. É, não foi esse centro aqui não. Esse aqui não deixava ele chegar lá, mas esse aqui deixou. Foi esse aqui que deixou construir aqui. 03, 010 de água. Putz, mano, deu certinho. Nunca mais. Caramba. Aí vai acabar a seca. Se tivesse mais um dia, ia acabar minha água. Aí a seca terminou. Vamos ver aqui se vai dar certo esse negócio aqui. Vamos ver. Vai, solta a água aí. Solta essa água aí, mano. Aí subiu. Nossa, a água acabou mesmo. Putz, na hora. Esse cara aqui agora tem que deixar ele na metade. O outro já fica configurado junto. Beleza? Deixa eu ver aqui. Será que vai subir essa água? Se eu subir mais um bloco, subir mais um para ver. Batata, tronco, água. Beleza? Que eles não morrem. Estão distribuindo bem ali os recursos. Ah, subiu! A água subiu! Eita! Socorro! Não, não era para ter subido tudo isso, não, pô. Vou ter que tirar esses dois aqui, ó. Caramba, subiu de uma vez! Gente, vocês têm que fechar aqui, pô. Aê? Aê? Não? Não foi? Olha a cachoeira, que louca!
Eu preciso que vocês fechem aqui, que senão vai doar toda a base aqui, mano. Desse outro lado aqui, ó. Fecha aqui, mano. Rápido. Fecha aqui esse lado aqui, pelo menos, ó. Vai. Pior que tá vazando por trás e pela frente, ó. Aí tá, a água tá vindo toda pra cá, ó. Tá zoando toda a minha base, olha lá. Isso aqui é perigosíssimo, isso aqui. As construções ficam todas paradas, ó. 24 sem emprego. Legal, tinha quatro caras aqui e dois estavam sem fazer nada. Vai trabalhar, seus vagabundos. Deixa eu ver se eles conseguem chegar lá. Ó, um construiu. Que eles fechem aqui, ó. Cada um é 12. 12 madeira. E não é que deu certo mesmo? Mas a água subiu muito rápido. Ó, morreu dois de velhice, ó. Seguido. Baixar a prioridade desses aqui. Pra eles construírem embaixo primeiro. Acho que fecha esses dois blocos aqui, ó. Urgente. Ó, as bombas estão inundadas. Só tem uma bomba puxando água. Deixa eu soltar esses dois aqui. Dá play de novo aqui na produção de tábua. Minha produção de tábua tá parada. Vai, gente. Fecha o último aqui. Tem madeira? Tem tronco. Aí também tem que dar mó rolê pra chegar até aqui em cima. Tô preocupado. Preocupado. Alcançou a idade adulta. Bom, ninguém morreu, né? De inundação, ninguém morre. O problema é que é o que eu falei, né? As construções ficam todas paradas, né? As plantações não morrem, as árvores também não morrem. Constrói aqui, constrói aqui, constrói aqui. Será que secou? Ainda tem água vazando por aqui, ó. Tá abaixando a quantidade de água aí, mano. Nossa, é muito castor. Isso porque eu tenho pouco, né? Eu só tenho 44. Acho que eu vou voltar a produzir até ter 80. Vou soltar aqui a pausa. Voltar a produzir de 4 em 4 de novo. Só preciso que eles construam isso aqui rápido. Que deu certo desse lado aqui, ó. Então tá safe. Aí, constrói. Constrói mais esse aqui. Vazar pra esse lado aqui não tem problema. Será que a água tá vazando aqui, ó? Não, não é. Não é. Já deu uma escoada ali na água ali. Aí, voltou todo mundo a trabalhar. Ufa, que alívio. Você é louco. E foi bem na... enquanto eles estão de folga, né? Ó, que cachoeira louca. Continua subindo. Nem precisava fazer as diagonais, né? Agora que eu me toquei. Só nem ter feito as diagonais. Gastei recurso à toa nas diagonais. Aê, secou todo o mapa. Ufa, que alívio. Só voltar a produzir tábuas. Morreu uma galera aqui de velhice, ó. Tomar cuidado. 8 fazendas. Centro distrital tem 8. Eu vou ter que liberar uma galera que tá nas fazendas, que eu tenho bastante comida. Pra assumir os outros postos que morreu muita gente de velhice. A velhice deixa bem limitada a base, né? Liberar essa galera aqui pra fazer outras coisas. Aí, agora eles vão fechar aqui. Vão fechar aqui. Show! Mas eu acho que a água vai descer muito rápido aqui. Ó, o meu fluxo de água tá muito rápido. Como é que tá a altura da água? 1,68. Ela não sobe mais que isso, não. Mas aqui ela subiu, ó. Falei que ela ia subir, mano, se eu fechasse. Deixasse um bloco só de saída. Nós estamos fechando já a parte superior já. Daqui não dá para passar, tá? Aqui é o máximo já. Eu não consigo construir mais para cima que isso aqui. Então aqui é o topo do mapa. Olha lá. Até que ficou legal isso aqui, viu? Uma bela de uma cachoeira ali. Acho que eu já vou começar a pensar já nessa subida aqui, hein? Subir isso aqui e deixar essas bombas aqui com 6 de altura. Dá para confiar, não. É, mas como é que eu vou fechar aqui, mano? Como é que eu vou fechar isso aqui? Não dá para fechar. Eu sou obrigado a tirar essa quina aqui, ó. Se eu tirar essa quina, eles não conseguem mais passar. Eu quero saber o que vai acontecer quando vier a próxima seca, né? Como é que essa água aqui vai descer? Ela vai descer muito rápido, porque tá tudo aberto. Ó, eles finalizando essa parte superior. Deixa eu até aumentar essa prioridade aqui. Eles finalizando essa parte superior. Eu já posso fazer mais um dique aqui. E finalizar com uma represa aqui em cima, aqui, ó. Essa é a ideia, ó. Essa é a pegada. Caramba, se desse pra. Nossa, mano. Se desse pra fechar. Toda essa parte aqui, ó, sempre. Não dá, infelizmente não dá. O jogo não permite fazer estruturas que não tenham alicerce. Mas eu acho que talvez a plataforma de ferro resolva o meu problema. Talvez. Estamos com 3.600 de pesquisa. A maior parte das coisas eu já pesquisei, né? Que eu precisava. Dá para liberar já a parte do moinho e começar a plantar trigo, ó. Então já vamos liberar aqui a parte do moinho e a parte da padaria para produzir meus. Pãezinhos, né? Eu só quero deixar eles terminar essa parte aqui, ó. Enquanto não terminar isso aqui, eu não sossego. Eu acho que eu nem precisava desse centro de distribuição aqui, viu? Acho que eu nem precisava dele. Eu podia usar aquele outro lá mesmo e só trazer para cá o material. Era só adicionar mais rotas. Eu posso adicionar até 10 rotas por centro de distribuição. Nossa, tá morrendo muita gente de velhice, ó. Muita. Minha população tá caindo muito rápido. Tem que ficar de olho na bomba d'água. Tem que manter a galera na bomba d'água. Tem que deixar repor a população agora. É, tem esse detalhezinho aí desses castores aqui, né? Eles não repõem a população automático. Ou você para de produzir ou você produz sem parar. Né? Para você manter o ritmo de população crescendo, é muito mais complicado do que os calda-presta lá. Olha, vamos fechar aqui o último já. Vai 20, né, nesse aqui. Acabando já. Até sentou lá pra descansar. Caramba, a cachoeira ela abre um bloco pro lado, ó. Bom, aqui finalizaram já. Já tá pronto. É isso que eu queria.
né? Deu certo, agora tem que esperar a próxima seca para ver o que acontece. Deixa eu até dar uma diminuída a velocidade 2 aqui. Então, tá concluído o projeto, né? O primeiro projeto aí de uma base nesse jogo. Funcionou, né? Funcionou parcialmente. Eu não sei ainda se funcionou completamente. Tem esse detalhe aí. Mas a água tá aqui em cima, ó. A ideia funcionou. Eu forcei a água a subir. Essa era a ideia inicial. Mas não sei se deu certo. Pode ser que não. A minha ideia agora é ir atrás do ferro. Então aqui, ó, eu posso adicionar rotas aqui, ó, para cá e vai trazer o quê para cá? Comida, basicamente, né? Madeira eu consigo pegar e estocar ali. Então vamos levar para lá batata grelhada, ok? E água. Adicionar rota. E aqui a gente começa a nossa expansão. E água, beleza. Aqui eu vou limpar. E aqui provavelmente cabe uma plantação de trigo gigantesca, né? Para eu continuar subindo aqui e ir atrás daquele aço que tá lá do outro lado, eu posso fazer uma plataforma aqui. Deixa eu ver. Aqui, ó. Uma plataforminha. Se eu usar só tronco, eu posso fazer o dique, né? Que aí só gasta tronco. Plataforma gasta tábua. Coloco esse cara aqui. Essa árvore eu vou ter que tirar, né? Ela não vai deixar eu. É, sabia. Tem que tirar essa árvore. Desenraizar aqui, beleza? Trazer os caras de volta. Opa, tá vindo a seca. A gente já vai saber agora se isso aqui funcionou. Então, eu vou ter. Acho que eu vou ter que tirar esse cara aqui, ó. Só que aí eu não consigo subir da altura que eu quero, né? Porque a minha passagem. Ah, não, minha passagem vem por aqui. Não, dá sim, pô. Se eu tirar aqui, eu não preciso mais subir lá em cima, ó. Já era, não preciso mais. Destruir aqui não dá certo. Vamos começar a destruir aqui de cima para baixo, ó. Demolir, demolir aqui, aqui, aqui e aqui. Aí, boa. E aí eu vou fazer o seguinte agora. É bastante madeira. Então é 6 de altura, né? Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Essa é a altura. Então vamos construir aqui, né? Porque a gente tá vendo já que a água não tá funcionando do jeito que a gente queria. Aí, por enquanto até aqui. E aqui eu vou ter que subir também, né? Posso esquecer. O que eu vou fazer agora desse outro lado aqui? Deixa eles construir ali o que tem pra construir. Eles estão construindo lá embaixo, ó. Eles estão alcançando aqui, ó. Então de cima pra baixo é 3 de altura, é isso? Eu já não preciso mais desse centro aqui, ó. Posso desconstruir isso aqui. Não vou perder nada, né? Pronto, eles já voltam pra lá. E eu tiro aqui esse portal. Sim, e plugo essa rua aqui. Aí. O que que ele tá me avisando aqui? Algumas rotas não estão mais funcionando. Por que não? Não deveria continuar? Não faz sentido. Só porque eu tirei o centro daqui, eu vou ter que desfazer e fazer de novo, é isso? Parece que sim. É, a rota do. Ah, tá. É porque ele é ligado no centro da cidade, não no ponto de coleta. Entendi. 2 dias para a próxima seca. Bom, se eles conseguem construir com 3 de altura, então eles vão conseguir construir aqui, né? Nessa diagonal aqui. Infelizmente, eles não andam na diagonal, né? Não atravessam de um bloco pro outro na diagonal. Seria perfeito. Ó, já tá trazendo para cá. Batata grelhada e água. Podia trazer algumas madeiras também. Por que que parou minha produção de madeira? Na verdade, não parou, só não tô conseguindo manter. Não, eu tô sim, pô. Tem 98 madeira. Tô viajando. Oxe, tem madeira pra cacete. Eu vou determinar aqui mais uma rota. Vou adicionar mais uma rota que vai trazer pra cá. É, tábuas. Pra eu construir ali aquela parte ali. Aí. Tem que esperar repor minha população. Morreu muito castor de velhice. Né? Como eu tava produzindo de 4 em 4. Então vai morrendo de 4 em 4, né? Galera, eles vão conseguir construir isso aqui nessa diagonal. 1,3 dias para seca. Aqui dá para fazer até um alojamento, né? Nesse aqui, ele é intermediário, mas dá para fazer um alojamentozinho aqui. Nossa, sem batata e sem água. Dá para trazer uma galera para cá. Tô muito curioso para saber o que que vai acontecer aqui quando chegar a seca. Falta 0,8. Beleza. Pedindo tábua sem parar. Eu coloquei mais um ponto de entrega para entregar nesse distrito aqui, que é o distrito 3. Ah, entregar as tábuas, beleza. É só não vou, só não trouxe ninguém para cá ainda porque tô com 5 pontos de lenhadores, mas eles estão dando conta, então eu vou tirar ainda, tirar mais um aqui, ó. Tira esse cara aqui e vou tirar. Onde tá o outro posto de lenhador? Aqui, ó. Pronto, só 3 tá bom. Tem a galera no posto de distribuição, não precisa tudo isso não. Deixa só 2. Aqui não vai ninguém. Aqui pausa. Não precisa dessa daqui, não tem nem porque tá vindo gente para cá. E aí sobrou 4 para mandar para outra cidade ali, ó. É o que eu tenho, 4 disponível. Então vamos migrar população para o distrito 3. Aí, vamos migrar 4. Migrou e eu já coloco os 4 para construir. Aí.
Não vou fazer a mesma besteira que eu fiz na outra. 0.2, 0.1 eu fecho a comporta. Mesmo se vazar água para os lados, não tem problema. 0.2, 0.1, vou fechar as comportas. Fechei, vai transbordar, a gente já sabe. Ah, mas aí se eu... É, a água desce rapidão, ó. Caramba, mano. Não era isso que eu queria, não era isso que eu queria. Não era essa a intenção. Mas eu imaginei que isso aconteceria, porque eu não tenho como segurar a vazão da água. Apesar que aqui também eu perdi um monte de água aqui pro... Como é que ficou aqui, ó? Ficou 2 de água. Eu perdi um monte de água aqui pra essa lateral aqui, né? Se tivesse construído aqui essa lateral aqui, poderia ter dado melhor aí a situação, viu? Mas beleza. Aí aqui vai uma escada. Vai a escada aqui, a rua. Aí outra escada aqui, certo? E a rua até lá. Aqui, aqui e... Opa, e aqui? Aí aqui vai descer de novo um... Como eu tenho o tábua aqui, então eu vou fazer a plataforma. E a escada desce até aqui. E aqui a gente vai coletar metal. Um, dois, três aqui. E vamos para coleta de metal. Três postos de coleta. Um, dois, três. Beleza. Eles alcançam lá, né? Já já a gente vai... Ah, alcança sim. Certeza. Chegou tábua aqui para eles? Chegou. Tem madeira. Eles estão pegando madeira? Mas eu não lembro de ter colocado ninguém não no posto de lenhador. Eu tinha deixado os caras aqui, ó. Tem gente sobrando no principal? Tem alguém desempregado aqui na principal? Não, tem ninguém. Tem que esperar essas crianças aí tudo começar a virar. Ó, tô com 33 adultos, mano. Tá morrendo muita gente de velhice. A seca tá ficando cada vez mais severa, hein? Como é que eu vou fechar esse lado aqui? Eu vou colocar uma ponte. Só que pra fazer ponte eu preciso de ferro. Mas eu acho que tem... Ferro é só a partir da ponte com 4 de distância. Essa ponte com 3. Sim, vamos liberar ela. Aqui, ó. Consigo pôr ela aqui, ó. Aí eles conseguem passar pro lado de lá. Só que o certo mesmo era eu construir ela desse lado aqui, né? Depois da barragem. Bom, eu também posso mudar as bombas de lugar, né? Já que eu vou puxar tudo pra cá, posso mudar as bombas pra cá, pra trás. Cara, eles precisam colocar um sistema de eclusa aqui nesse jogo. É isso que tá faltando. Né? A comporta com 3 de altura, ela não é o suficiente, né? Precisaria... Um negócio mais punk aí, mais, né? Um negócio bruto precisava. Vou liberar aqui, eu tenho pesquisa o suficiente. Vamos liberar já tudo isso aqui, ó. Liberar também a produção de... A fábrica de explosivo. E libera também a dinamite. Pra gente começar a movimentar solo aí já na próxima, talvez no próximo episódio. Eu também tenho que liberar a fábrica de papel, que é aqui. Eu já posso construir ela já, inclusive. Ela transforma... Uma tora em dois papéis. É isso que ela faz, né? E aí, a fábrica de explosivo. A fábrica de explosivo eu preciso de ferro, né? Eu já tô indo atrás do ferro já, mas eu já posso começar a produzir papel. Já tenho engrenagens para construir, tá guardada ali, tem 15 engrenagens. Vamos colocar a fábrica de papel aqui, ó. Pra gente já começar a estocar. Do lado do armazém. Pronto. Tá perto das toras, ó. Então tá tranquilo. Estranho não usar água, né? Para produzir o papel. Mas ok. Quantidade de água: 1,27. Já foi. 70. Não. É, 75. 0,75 já foi. 0,74, né? Já foi já de água daqui desse reservatório. Esse reservatório é que tá ficando cada vez, né, menos eficiente. Cada vez eu consumo mais água. Beleza, 38 adultos. Consegui repor ali a quantidade de adultos. Eles já estão indo para lá para construir lá embaixo, ó. Vamos ver o alcance aqui da construção. Insano ficar vermelho ali, ó. Mas aqui ele consegue construir a plataforma e isso aqui. Beleza. Acumulando madeira. Minha ideia é... O que eu posso fazer aqui? Eu posso fazer o negócio da água e molhar esse terreno aqui, ó. Né? Esqueminha. Aqui, ó. Posso pôr aqui? Por quê? Por que eu não posso pôr aqui? Ué? Por causa da escada? Será? Não. Porque aqui eu também não posso. Tem árvore embaixo? Também não. Não sei. Não posso pôr ali, não. Então põe aqui, ó. Sem problema. Molhar esse terreno aqui, pô. Puxa aqui. Dois de altura aqui. Dois de altura aqui, fechou. Esquemão. Olha, eu acho que dessa vez eu não preciso me preocupar com a água, porque eu tenho bastante água armazenada, né? Eu consigo armazenar nisso aqui água para 10, para 30 castores por 10 dias. 30 castores por 10 dias, é. E eu tenho 35 castores, fora a água que eu tenho armazenada aqui no meu reservatório aqui, né? Nesse aqui. Então, tá tranquilo. Nós estamos quase finalizando aqui. Vamos acelerar. Eu quero ver isso aqui nesse episódio ainda. Quero finalizar isso aqui nesse episódio. Começar a pegar sucata e depois produzir o metal, né? Ó, precisa da própria sucata para produzir o negócio que faz o metal. Tábua, engrenagem. Mas isso aqui a gente vai levar pra lá, né? Isso aqui a gente vai levar para lá. Vamos ver se eles alcançam lá.
Alcança, beleza. Vocês conseguem pegar toda a sucata que tem disponível. Tem bastante. Eu tô esperando ter mais gente aqui disponível. Eu já posso levar mais dois pra lá. Vamos migrar mais dois, ó. Distrito 3, vamos migrar mais dois. Migrar. Não precisa dessa galera toda mais aqui construindo. E também não precisa dessa galera toda mais pegando madeira. Tira tudo aqui. Aí. Tem um no despejador de água à toa, né? Pode pausar o despejador de água por enquanto. Aí, estão vindo já pegar. Aê, boa. Comecei a primeira coleta de metal. Da base. Eles podem guardar 2, 4, até 60 de metal eles conseguem guardar aqui. Ô, eu não pausei isso aqui, mano? Tô desperdiçando água à toa. É esse aqui que eu pausei. Cabeção. Vai lá, constrói isso aqui. Ó. Tamanho da área. É, isso aqui vai aumentar ainda mais. Quando ficar com 2 de altura aqui de água, isso aqui vai chegar até aqui, ó, mais ou menos. Ó. É 16 de distância? Vai até aqui, ó, acho. Construir essa porcaria aqui pra nada, né? Caramba, viu, mano? Eu vou deixar aqui, eu não vou tirar, não. Vou deixar aqui que vai que depois eu acabo usando. Só que para eu levar para lá de volta agora, eu preciso para fazer esse cara aqui. É tábua e madeira. Vou ter que fazer, mano. Não tem jeito. Para fazer uma rota levando para lá o metal. Como é que tá minha água aqui? 0,05. Vai acabar a água? Vai ficar um pouco de água aqui dentro, né? É. Drenaram toda a água, mas eu tenho 435 de água. Na verdade, eu tenho 336, né? É somado. Clica com o botão direito aqui, ele soma, ele faz global a conta. Caramba, já construiu aqui. Criar uma rota que ela vai trazer pra cá. Trazer pra cá o quê? É metal. Sucata de metal. Nossa, lá longe, né? Não, não, esquece, esquece, esquece. Tem nem por que fazer isso. Pode desconstruir esse aqui que tá lá do outro lado, à toa, né? E traz ele pra cá, pô. Aqui, ó. Pronto. Agora sim. Agora eu vou criar a rota. Adicionar nova rota que vai trazer pra cá. Vai trazer sucata de metal. É isso que eu quero, ok? Tem alguém desempregado aqui? Não, tá todo mundo trabalhando. Três no posto de catador, ninguém no despejador de água. Eu posso dar pausa nesse aqui e ele vai pro despejador de água. Pausa, ele foi pro posto de distribuição. Não, tira. Um só no posto de distribuição e despausa esse aqui. Ele vai pegar água e vai jogar aqui. E essa área vai ficar toda no esquema. Limite de distribuição, eu quero sucata de metal, quero o máximo aqui. 300. É que eles já estão levando para o lugar onde vai processar, né? Como é que tá minha fábrica de papel? Nem construíram. Tá tudo aqui, só falta construir. Não, falta tábua. Falta tábua. Acabou a seca. Muito bom. Voltou a água aqui a subir. Vamos colocar isso aqui de volta na metade. Putz, devia ter um, né? Falta um negocinho aqui mais automático, né? Umas boias. Falta um negocinho para a gente não precisar ficar clicando, né? Nessas coisas aqui. Mas provavelmente vai chegar. Logo mais chega. Aí a roda voltou a produzir tábuas. Temos 69 sucata de metal. Muito bom. Já estamos processando metal? Não, né? Tem que fazer aqui o troço aqui, ó. Preciso de 20 engrenagens. Tem que liberar a parte da produção de engrenagem para produzir o meu metal. Esse cara aqui, onde eu vou pôr ele? Ele precisa de energia. Precisa de 250 HP. É, eu tenho que mudar essas coisas aqui de lugar. Eu tô com 1.000 bagas, mano. Acho que eu vou tirar essa área aqui, ó, e vou fazer uma área de produção. Como eu tenho muita batata... Acho que eu vou tirar essa área aqui, ó, toda. Mas a gente faz isso no próximo episódio. Esse aqui tá de bom tamanho já. Já estamos coletando ali sucata pra caramba. Os bichos aqui nunca ficam com fome nem com sede. A galera toda Jack Bauer. Beleza? Vamos finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. O processo aqui foi concluído, né? A grande obra foi concluída. Mas o céu é o limite, né? Tô aprendendo ainda no jogo. É, dá para ver que tem muitas possibilidades de construção, mas o fato da gente não conseguir deixar a parte de baixo da construção vazada meio que tornou isso aqui meio que inútil, né, essa construção aqui, mas foi bom pelo aprendizado. Finalizar por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou! Watching it end again and again.